keep cooking up that dope, man. Tell her pull up to the villa. My shit ain't really, she realize. I'm on a mic, it's a dollar. Walk on a cook, call me Kimba. I might kill that shit, yeah. I might read that shit, yeah. I wipe all that shit, yeah. Now I ain't my head. Tell her pull up to the villa. My shit ain't really, she realize. I'm on a mic, it's a dollar. Walk on a cook, call me Kimba. I might kill that shit, yeah. I might read that shit, yeah. I might kill that shit, yeah. I'm in a room like me, yeah. I better bring the way, yeah. Told my shooter like this, yeah. Call her shorty, she win. Just for touch. I'm
Eu saí de uma água viva. Sério? Tava perto de mim, eu, puta, falei, agora fudeu. Aí eu fiz fazendo assim pra ir pro lado. Não, o peixinho eu vi também. Uhum. Eu filmei ele. Agora a água viva saiu fora. E aí me queimar. Verdade, Diogo. Começo deu um desespero. Ah, eu fiquei com medo desse peixe, eu achei que eu vi aqueles peixes desse tamanho assim, ó. Você viu lá no fundão? Que da hora. Você viu tanto de água que tem. Eu sei, mas os pequenos também mordem. Já chegamos? Já, rapidão. Ai, comecei a filmar agora. Que horas que a gente vai voar? Ai, meu Deus, essa sacada aí. Uma hora, né? Tem que ver lá. Agora deve que ser umas 11 agora? Agora deixa as criançadas brincar na água até não querer mais. Até eles cansar. Depois. Coisa com esse pé de pato, não. Você tem que ficar reto e mexer só assim, ó, devagarzinho. Ah, não, eu tava fazendo com a perna. Por isso que eu peguei na sua perna. Era você? Eu achei que era o menino. Você tem que pegar assim e fazer assim, ó. Ah. Aí, aí depois que eu fui com a mão, aí começou a ir. Mas aí você tem que mexer o pé, não assim, é. Não, eu tava puxando assim. Só com o pé não ia, não.
Rian não quis ir, né, Rian? O Rian não vai conseguir respirar pela boca. Ele tentou colocar, ele fez assim, querendo, mas aí ele... Pô, mas se, aquele negócio que eu tava usando, de olhar assim, eu acho pra ele... Se ele colocar só o óculos e só colocar assim, olha, dá pra ele ver. Fala galera, depois do mergulho aí, tomei um pouquinho de água. No começo eu dei um desespero assim, sabe? Primeira vez, né? Eu nunca tinha visto o mar assim no fundo. Nossa, muito da hora, hein? Valeu a pena. E eu iria de novo, hein? E o que esse povo tá querendo fazer agora aqui? O que aconteceu aí? Hã? O que aconteceu aí? Achei que está. Nossa, achei que era de verdade. Nesse negócio aqui, nem sei o nome disso. Ai, deixa o pinguim aqui. Vai. Não, você vai derrubar a criança aqui sem comer. Vai. Mata, mata, ah, tá com cara aqui, é o dia. Senta aqui, começa a comer reto, seu doido. Come aqui. Tá todo mundo aqui, ó. Tá com o cara. Tchau.